Olá, Enzos e Valentinas, Miguéis e Helenas. Hoje vamos analisar o aniversário da Coacha, a filha de Cardi B e Offset. Ela que tem um grande histórico de festas já analisadas nos anos anteriores. E eles crescem tão rápido, né? Muito prazer, eu sou o Breno Morerussi, eu sou sommelier de tretas gringas e tudo bem? Que sou arroba Breno Moreru em todas as redes sociais. Redes essas que formam um ecossistema. Você seguindo todas elas, você automaticamente se torna um cristal. E é com o seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. Ecossistema é esse que cura depressão, intestino preso, remela, bonitinho, sapinho. Não existe ansiedade, depressão, chikungunya, vômito, náusea e garganta inflamada e muitas outras doenças. É a verdadeira panaceia no YouTube. Eu queria começar analisando esse vídeo da Coacha chegando. Gente, a Coacha é a criança mais carismática que eu conheço. Ela herdou todo o carisma da mãe, tipo assim, sem tirar nem pôr. E eu amo que ela nessa idade já é bem patricinha, tá? O vestido, se você não pegou a referência, o tema da festa dela é Super Mario. E aí ela está numa referência glam, haute couture da Peach, tá? A princesa do Mario. E repare no rabo de cavalo bem princesucha, o tanto de baby hair, a pele lustrosa. Eu tenho certeza que ela pediu a mãe dela para colocar maquiagem. O Mario e o Luigi estão precisando de um arroz com feijão. A Peach está belíssima. A Peach falando assim no ouvido da Coacha: eu vou equalizar você. Eu gostei que o vestido da Peach é cetim purinho. E, nossa, eu achei que tá belíssimo, tá? Tá bem fiel. Aí tem os cogumelos atrás. Que assim, os cogumelos estão bem em Feira de Ciências, sétima série. Mas, não, o Mario, o Luigi, gente, parece que o Luigi era rechonchudo. Aí deram um tapa nele e ele ficou amassado, ficou planificado. Será que é o conceito 2D? Gente, a Cardi B pensa em tudo, né? É eu que tô biruleibe das ideias. Inclusive, esse vídeo é a segunda parte da nossa trilogia de cristais cancerianos que fazem aniversário assim, ó. Um atrás do outro. É a Queen Cece, a filha da Carol, com o militão. É a Coacha. Tem a Penélope da Courtney, que não fez festa, então não vou analisar. E tem o Chris, da Boca Rosa, e do Fred, que eu também vou analisar aqui. Aí, a festa da Coacha, eu achei mais baixo orçamento esse ano, gente. Esse plotado no fundo tá feio. As moedas de papelão, tudo feio. As bolas em cima, gente. Esse cogumelo não tem nada a ver com o Mario. Eu tenho certeza que a Cardi B tinha dinheiro, mas ela pensou assim: já que eu vim de baixo, então vou manter a festa baixa renda, né? Pra minha filha não crescer muito, né? Pô, baby mimadinha demais. Eu quero que ela tenha um pouco de trauma de pobre quando ela crescer. Falei, né, pô, baby, chegou o meu gatão. Dele aqui no colo do seu paizão. Gente, esse gato, ele é viciado em colo. Olha aqui, se depender dele, eu passo o vídeo inteiro assim, ó. Ai, paizão, é que eu sou muito carentão. E a Coacha, gente, você vê que a menina é bem criada, porque ela dá um abraço demorado na princesa. O Mario Luigi, pouquíssimas ideias. Ao beijo. Gente, olha a pose de Miss da Coacha, a mãozinha na barriga, ó. Que eu tô mostrando aqui no peito só pra você ver a mãozinha. A Coacha vai ser a maior Patrícia Nepo Baby. A nova Paris Hilton, eu diria. O beijinho. Ai. Ai, gente, a Coacha é muito linda. Não dou conta. Tá me incomodando essa moeda de papel lá no fundo flutuando. Aí a Cardi falou que essas são as amigas de escola. E por que a amiga da escola tá em cima de um quadrado, que acho que é tipo a caixa do Mario, né? Ah, é pra tirar foto. Nossa, a Coacha, ela é comprida, né, gente? E olha a elegância dela, foto com fãs. Eu amo. Ó, aí a gente vê que já tem a Jéssica, a Natiele, a Roberta e o filho da Roberta, o Humberto, lá no fundo.
essa menininha que tá de saia xadrez, o tamanho da trança dessa menina. O telefone é maior que a cabeça dela, né? Enfim. E a coach vai e vai abraçar todo mundo. Abraçou o Humberto. Aí chegou a Helena, tem que abraçar a Helena. E a coach é muito simpática, gente. Como que pode esbanjar tanta simpatia? E aqui, o que sobrou de simpatia na coach, acho que faltou no Kuturo, né? Que é o irmão dela. Nossa, ele é tão panguazinho, não ri, não faz nada. E o Offset tá que balança o menino. Offset, o menino vai ficar enjoado, tá? Com essa ninada dele. Aqui a gente já tem um sneak peek do bolo, tá? Uma prévia. Não, vamos analisar esse bolo de uma vez. A Cardi B tá impossível. Os stories estavam tão organizadinhos que eu nem fiz na minha organização. E aí esse vídeo vai ser no flow da Cardi. Embaixo a gente vê o castelo da Peach, a Toadette. Eu sou muito fã de Mario. No segundo andar, a gente tem um fundinho de céu e paisagem, né, que é o do Mario. Esse terceiro lembra a saia da Peach. O quarto, o vermelho do Mario, né? Aí tá escrito Coacha. O quinto, que tem o túnel. E esse, é a mesma estrela da minha blusa. É do Mario Kart. Aí lá em cima tem uma caixa misteriosa, que eu não sei se tem nessa cor, mas eu vou dar licença poética que a Coacha pode, pra ela customizar do jeito que ela gosta, né? E lá em cima, o topo do bolo... Nossa, são quantos andares? 1, 2, 3, 4, 5, 6. No sétimo andar, tem a Coacha de Peach. Gente, eu amei a Peach pretinha. Nossa, que coisa mais linda. E atrás tem um castelo. A verba que faltou na entrada é pra esse castelo, que tem 4 torres. Chiquérrimo. Gente, pera. Aí na mesa do bolo, já emendava a mesa dos convidados. E olha, dá pra perceber que o pratinho tem uma interrogação. Nó. E assim, você reparou o tanto de gente tirando foto do bolo? Meu Deus do céu. Nossa, a Cardi B é muito famosa, né? E aqui a gente vê que uma atração da festa foi escorregador da Princess Coacha. Nossa, o pé direito altíssimo, né? Eu amei o layout do escorregador. E realmente teve umas coisas que ela mudou a cor, ó. O túnel era rosa, a caixa misteriosa também fica rosa. Aí tem a Piranha Plant. Ai, gente, amei. Ai, as nuvenzinhas de balões, né? Que o Mario tem muita nuvem. Essa parte aqui eu não entendi muito bem, mas é um stand de cerâmicas. Será que é para as crianças fazer tipo cofrinho? Gente, não faz sentido sim. Toda festa tem que ter uma surpresinha, ou então uma coisa para entreter os meninos, né? Aí a Cardi B pegou uns negócios de gesso, provavelmente. Não sei se é cerâmica de verdade, não. Gesso é mais fácil de fazer. Aí os meninos ficam pintando, leva para casa. Eu gostei. Nossa, aí tem um Super Coacha escrito aqui no fundo, que a gente vai desvendar. Tem um sofazinho aqui também. Chique. É o RPG. É o RPG porque a gente vai explorar o ambiente como se a gente estivesse na visão de um personagem, entendeu? A Cardi estava belíssima e a gente vai descobrir a referência do look dela, tá? Aqui, não. Nossa, a Cardi estava bem baixa renda mesmo. Ela quer traumatizar a coach de pobre. Olha, pegaram a bomba de papel. Mas bem que o balão não ia sustentar, né? Não, mas, poxa, eu tenho que criticar. Cardi, você já serviu muita coisa melhor do que isso. Comprou ali na loja de festa os trem pronto. Nesse pula-pula tem uma cascata de balão, a bomba e os meninos barbarizando no pula-pula. Você vê aqui no final, ó, que tem um que ele mete uma bicuda na parede do pula-pula. Em tempo de pular pra fora do negócio, bater com a cara. Aí corta o menino pro hospital. Aí os meninos ficam tudo assustados assim, ó, chupando o dedo. Passa 2 segundos e já estão correndo de novo, esperando a próxima vítima acontecer. É que essa parte é o Super Coacha, não sei o que é. Gente, isso aqui, ó, é um cenário instagramável. É o que eu entendi. Tem uns docinhos, uns bichinhos. Nossa, os meninos devem ter adorado, né? Cerâmica! Entendi.
Aí tem uns Yoshi, uns cookies, né? Ah, eu gostei, achei bonitinho. Tá parecendo aquelas fases do Mario, que era do castelo, sabe? Mario Super Nintendo. Aqui eles estão dando mochila. Ah, é Wave Cephus WC. Não, gente, WC é sigla de banheiro. E KKC, que é Coach Kiari Cephus. Só a dos dois que tinha personalizado, né? Às vezes tinha as letrinhas lá de pet e o povo customizava na hora. Cardi B é esperta. Ah! Chegamos na parte que me convém. As comidas. Tem aqui, eu acho que é uma galinhada. Esse monte de arroz. Parece ter... Ah, mac and cheese, que é macarrão com queijo. Uma batatinha bem frita. Rústica, acho que é assada, né? Aqui, ó, bacon, batata, chouriço. Gente, é chouriço mesmo? Ou é batata preta? Ah, acho que é tudo batata, só que de diferentes cores. É aquela batata quase roxa, né? É a batata vermelha, amarela, e eu achando que era chouriço. Ai, uma bandejona de camarão. Delícia. Não é com bastante manteiga? Isso aqui é carne ou é frango, sei lá. Mais essa carne ou frango, sei lá. Nada light, né? Essa carne aqui, não tô sabendo o que que é, não. Salada. Não, eu gosto que a Cardi B fala assim, o que que a gente vai fazer de janta pra esse povo nessa festa? Não é uns quitutes, sabe? Umas coisas de pegar com a mão. Ela fala assim, não, vamos encher o bucho desse povo, né? Amo que amo. Eita, como sabe servir bem a Cardi, né? Ah, esse aqui eu sei o que que é. Depois da salada vem o salmão. Nossa, bandejona de salmão. E aí, carne de novo. Acho que é coxa de frango. Nossa. É aquelas festas pra você passar bem, né? Aqui. Eu não tinha entendido do nada. A Cardi postou esse print. Mas essa é uma personagem do Mario, a Rosalina. Muito misteriosa. Que foi a inspiração pro look dela. Ela foi de azul, um cabelo mais rosinha, etc e tal. Entendeu agora? Não só as crianças barbarizaram no pula-pula, como também na pista de dança. Gente, alguém me explica de onde que esses meninos tiram essa energia pra fazer um break? E ó, ele não para. Nossa, esse que tá com blusa de smile tá barbarizando e o outro pulando. Não saiu do chão, mas tá achando que tá fazendo os break tudo. Que idade esse menino tem pra fazer esse tanto de movimento de dança? Eu não consigo nem dois pra lá, dois pra cá. Parabéns. E aí você pensa assim, ah, foi só um. Não. Aí virou uma pista de dança mesmo. Parece aquelas disputas das branquelas, né? Gêmeas contra gêmeas. E aí detalhe, os meninos aqui, ó, tão... Pois o Luigi me entra e começa a pular também. E assim, dança muito bem. E o Mario não sabe, né? Ele tá só... segurando a cabeça, plastificada. Nossa, o Luigi barbari... Olha! Gente, isso é Duck Walk. Isso é muito difícil de fazer. Que cogumelo que colocaram pro Mario bebê. Meu Deus do céu. Nossa, esse Mario tá muito feio. Não, e os meninos, ó... Olha, meu Deus do céu. Tem uma menina que tá parada, tipo, meu Deus, o que que eu tô fazendo aqui? Essa de rosa. Olha. Não, eu preciso escutar a música. Ah, aquela... Ai, amo essa música. Ah, nossa, agora tudo faz sentido, né? Eu não coloco a música pra não atrapalhar o vídeo. E aqui, ó, essa menina, coitada, perdida ali no meio, com esses cabelos na cara. Por que que o povo não tira cabelo da cara de menino? Nossa, os meninos suam, aí fica todo catarrado, melado, de suor, catarro, baba. E o Mario, gente, não, vou ter que colocar a música. E a Cardi, ah! Ai, como eu amo a Margareth Barros, né? Aqui no canal a gente chama a Cardi de Margareth Barros. Porque eu acho que se ela fosse brasileira, ela teria esse nome. Aí você pensa, acabou as danças? Não. Nossa, o menino com blusa de smile, ele não para. Meu Deus do céu. E aí depois, a Cardi e a Coach é trocado de roupa, né? Porque assim, não dá pra viver essa... Ah, não! Mentira! Essa aqui é a Renessi, a irmã da Cardi. Eu amei o look da Renessi. Eu não vou muito com a cara da Renessi, não, tá? Que eu acho que ela tem cara de trambiqueira. Que se aproveita da irmã. Mas não é descarado. Então, tipo assim, a Cardi gosta muito da irmã, faz tudo por ela. E ela abusa da Cardi, sabe? Ela aproveita da boa vontade da Cardi. Mas enfim, ela é uma tia muito querida. Aí a Coulter trocou
de roupa, colocou um conjuntinho rosa, maravilhoso, muitas joias, mas o cabelo continua impecável. E eu amei a roupa da Hennessy, eu preciso falar isso de novo. Aí depois a Cardi mostra Wave, que é o irmão da Coach. Lindo, mas tadinho, não nasceu com muito sal. Espero que melhore ao longo do tempo. Gente, o cabelão da Coach, olha, muito peruinha, né? Eu amo. Ó, o offset aqui, ó. Já subiu o goró e ele tá só na dancinha, ó. Ó o molejo, o cara chegando. Puxa o menino pra dançar. Ai, eu amo o caos que é as festas da Cardi. Aqui, ó. Vamos olhar a roupa dela de novo, que tem tudo a ver. A Cardi tem cara de que vai ter mais menino. Os peitos desse tamanho, bom pra amamentar. Nossa, eu tô quase querendo puxar aqui, ó. Que tá muito a ponto de pular. E eu não quero me acumar de pagando peitinho, sabe? Mas assim, por mais que a Cardi esteja mais low profile ultimamente, que ela não possa muito barraco, coisa que acontecendo, é só ela bonitona, produzida. Eu gosto quando tem festa que aí ela volta às origens. Agora a gente vai analisar o look da Hennessy, gente. Eu amei a calça. E detalhe, viu? A Hello Kitty que tá estampada na calça dela é uma Hello Kitty vintage. Ela tá com a corrente desse tamanho. Ah, eu e Hennessy na mesma vibe, né? E a bolsinha de Hello Kitty que eu estou, ai, apaixonado. E aqui a gente vê, ó, detalhes ao fundo da festa. Olha o pé da mesa. Aí que a gente vê que a Cardi não foi econômica de um todo, né? Ela colocou umas gracinhas na decoração. Ai, eu tô apaixonado com a roupa da Hennessy. Amei. Olha a roupa da Cardi. Gente, o que, que a Cardi tá usando pra ela ficar com essa cintura desse tamanho, essa raba desse tamanho? Não é só a modelagem do vestido. Olha! Tamanho da bunda. E vai, quebra. Quebra tudo, Cardi. Esse vestido vai cair. Ah, não. É colado. Entendi. Tem o decote aqui. Mas tá muito apertado. E aí tem essa manguinha do vestido que cai. O vestido barango. Nossa, eu não entendo isso, né? O povo lá nos Estados Unidos, quando tem festa da criança, ela se veste como se fosse uma festa de 15 anos, mas são só 5. Esse aqui, ó, o Valdinei chegou aqui, uma cara boa, menininha aí, Card, paz. Nossa senhora, a pancinha dele de chope. Esse aqui, ó, o Cláudio, lá no fundo. É, sempre tem um primo gay, né, que adora barbarizar. A Gorete aqui, ó, batendo na bundinha, danada. A Coach no ombro do pai, né? Nossa, e a Coach é muito animada, né? Como pode? É uma bagunça que, assim, eles são rapper, né? Aí na hora que você acha que tá cantando parabéns, eles estão cantando o quê? Um rap. A Cardi também mandando uma rima. Ai, eu amo. Nossa, os trejeitos da Cardi, gente, tudo pra mim. O sorriso, as unhonas, até a puxada de cabelo aqui, ó. O biquinho que ela faz. A mãozinha aqui, ó. Ai, gente. Cardi, você é tudo, Margareth Barros. Gente, o primo gostoso está de volta. Quem lembra dos outros vídeos? Eu preciso saber qual que é o Instagram dele. Meu gato que tá pedindo. E por que que tem um cachorro no meio da festa? E logo na frente do primo apetitoso. Nossa, gente, ele é muito bonito. Não, sério, vamos fazer uma força-tarefa e descobrir qual é o Instagram do apetitoso. Nossa, ele é bonito demais. Oh. Aqui, ó, essa aqui é a enteada da Cardi. Eu acho ela a cara do offset. Esse menino que tá atrás dela, não sei se é irmão. Ó o jeito que a Cardi me pega na menina, que esse tamanho de unha. Parece que ela vai dar um xingo na menina, né? Mas é só um ato de amor. A Cardi é muito carinhosa. Aqui, ó, eu acho que é a parte do bolo. Vamos ver. O offset, apenas curtindo, ó. Me vê um bolo aí, Cardi. Os meninos tudo esperando pra comer bolo. Que dó, gente. Por que que menino tem mania de carregar um ao outro? A Coach vai carregar a menina em tempo de cair. Aí a Cardi, ô, ô! Ô, Coach, não. Mas elas querem tirar foto, né? Foto de amigas. A carinha da Coach. Amo. Isso aqui, ó, é tudo menino do offset. Nossa, ele cresceu, menino. Espichou do ano passado pra agora. Eu acho que é ele. Esse pequenininho também, nossa, tava minúsculo. Ó, mostrando a corrente e...
Nossa, rapper vai seguir a carreira do pai. Ok, Jordan, do né? Ai, com certeza. Ó. Oh. Vou no filme da Barbie assim, ó. Não, gente. Eu amo essa família, pelo amor de Deus. Ó, oh, isso aqui, ó, oh, fofoca das pequenas. Ó, oh, gente, olha o tanto que a coach é sexy, ela segurando ela mesma de Peach, conversando com a irmã. O cabelo já desfez, que ela deve ter aprontado de um tanto. Bebendo uma água, né, pra repor os líquidos. Aí o povo chega e ela, ô, oh, salve! Ai, gente, a coach é muito bonitinha, né? Ó, a enteada querida já dando a dica pro próximo aniversário. O que, que ela falou? Ah, aquelas caixas, card, pro próximo aniversário. E uma porta que abre. Nossa, até a menina reparou que a festa tá baixa renda e já foi puxar a orelha da card. Ela não é inocente. Ama a instituição, pose de menina. E esse menino, gente, sempre tem que ter um nenenzinho nessas festas. Ai, meu celular é igual da Card, o meu também é branquinho, tudo. Ai, gente, cada dia mais próximo do lifestyle da Card, né? Amo que amo. E os peitão da Card, gente. Card, Card, cuida desses peitiola. Não, eu abri meu celular, a foto que apareceu. Eu e minha criança de inteligência artificial. Amo que amo. Aqui, ó. Eu falei que a Renessi é meio trambiqueira. Sei lá, gente. Meu santo... Ele é ótimo de identificar as pessoas. A Renessi deu um carrinho pra coach. Que, pelo amor de Deus. O ápice da cafonagem. Que fonte é essa do lado? E, assim, que plotagem é essa de céu? Que céu que é assim... De espaço sideral. Aí é tipo uma mini Mercedes. Um laço deste tamanho. Ai, gente. E deu pro Wave também. Aí o do Wave é bem mais bonitinho, né? Eu gostei do banco. Do carrinho da coach. Agora do Wave eu gostei mais. Tá mais harmônico. Nossa, tá muito feio da coach, coitada. Aí a card mostra um clipe. Que eu acho que é da Renessi. A Renessi canta. E aí ela tá assim, curtindo a vibe. Isso aqui já é o pós da festa, viu? Que o povo vai descansar, etc e tal. E por falar em descansar... Oh! Já? Essa festa, eu confesso que estava abaixo dos padrões que a card costuma entregar. Apesar de que eu não quero deixar a coach chateada. Então vou dar uma nota 7. Foi baixa renda? Foi. Mas a animação e principalmente o motivo da festa, que é ser uma festa para crianças, estava lá. Mas eu ligo muito para decoração, né? Eu achei que faltou mostrar mais comida. 7. Tá, coach? Não fique chateada, é que eu sou um especialista de analisar festa, tá bom? E eu quero saber quem que faltou nessa festa, o que que você mais gostou. Por que que a Cardi B não chamou a Nicki Minaj, gente? Nossa, menina, ia se dar tão bem. Por falar em visita, eu quero agradecer a sua companhia, eu e o Galto. Eu já veio aqui 10 mil vezes. E te espero no próximo vídeo, neném.